Satanás e hoje eu sou repórter por um dia do Festa e Eventos TV. Seguinte, o que você tá achando da feijoada com o Dudu Nobre hoje no Missa? 100%, gente bonita, pagode de primeira qualidade, feijoada gente boa, gente bonita, mulherada bonita, tamo aí. O sambista Dudu Nobre é autodidata e inseparável do seu cavaquinho, que faz todos vibrarem com seu rico repertório. Sucessos musicais fizeram o público se esbaldarem e apreciarem o bom samba. Alguns saíram da rotina com a vinda do Dudu Nobre para a capital. O domingo sempre é muito parado, eu acho que tá animando, tem muita gente bonita, então eu acho assim, tá pra frente, o pessoal tá se divertindo bastante, muita gente dançando e é assim mesmo, tem que ser. Se bate já quer entrar, se anda não quer sair. O meu amor é passar. Músicas apaixonadas sem perder o ritmo, que fazem Dudu Nobre improvisar coreografias para expressar ainda mais a letra da melodia. Seu abraço, uma gaiola, que prende meu coração, e nem manda de viola, vem manda palma da balada. Como não elogiar o evento, o espaço foi muito bem quisto por quem estava curtindo. O Missa está trazendo opções melhores. Excepcional! E aí, você? Tá bom pra caramba, pra tomar uma beira e ficar de boa. Não sei se vocês sabem, esse aqui é o Henrique, do grupo Samba 10. Henrique, você tem um grupo, você sabe o que está acontecendo ali. O que é ver o Dudu Nobre hoje em Campo Grande? Cara, uma oportunidade muito grande. Estou muito feliz por ter esse tipo de evento em Campo Grande. Estou emocionado de estar aqui pertinho de um cara desse. Ter essa oportunidade enorme para mim. Quero agradecer até a rapaziada que está fazendo esse evento. Porque assim, obrigado de coração mesmo. Estou muito feliz de estar aqui, sério mesmo. Depois de muito samba, uma palavrinha com o artista da festa. Ele é Flamengo como eu. Eu fiquei feliz demais de te ver em cima lá na Gávea, anunciando o Gaúcho. Como foi toda aquela onda lá? Pô, foi mó barato, né? Até porque já tem uma história já dentro do Flamengo, né? Eu fui diretor de torcida organizada do Flamengo durante muito tempo. Né? E cresci dentro do Flamengo e, poxa, quando me convidaram para ir lá no evento, né? Foi uma coisa meio informal. Eu fui ver, me jogaram lá no meio da troca de tiro lá, mas foi muito bacana, foi bem bacana. E o Ronaldo é um grande amigo já de muito tempo, a gente já tem uma amizade já de praticamente aí uns 10, 11 anos já. É um parceirão, inclusive anteontem a gente estava junto lá no Rio de Janeiro. Quer dizer, é um grande, grande amigo, assim, fico feliz pelo Flamengo principalmente, mas pelo Ronaldo que é um grande amigo. Legal. E já tá virando história já você vir para Campo Grande, que já vi aí várias vezes, né? Pode e como ser. Que é a receptividade dessa galera? Pô, é sempre muito bacana, muito legal. Só com o Xaxá, eu já vim umas 11 vezes já com o Xaxá. Essa é a 11ª vez que eu venho com o Xaxá, né?
já fiz muita coisa bacana aqui, já fiz a feijoada da primeira dama, fiz um monte de coisa aqui, aquele projeto que tem na praça também, bem bacana também, já fizemos aqui. E no estado todo a gente já fez aí bastante show. Fico muito feliz de estar aqui. Coxim, Corumbá, Dourados. Todos os lugares aí. É muito bacana. Eu fico muito feliz de estar aqui. Já são 12 anos de carreira já e 11 anos que a gente vem direto aqui para Campo Grande, Mato Grosso do Sul.